dias 11 e 14 de maio, estudantes e professores da UFSM Campus Frederico Westphalen participaram de uma série de eventos da área da engenharia florestal, na cidade de Nova Prata. É a oportunidade, né, de atualização profissional, contatar com novas empresas, novas tecnologias, né, seja reflorestadoras, melhoramento genético, a parte de equipamentos e maquinários florestais. E é muito importante que ele seja no interior, no caso de Nova Prata, porque nós precisamos disseminar, distribuir melhor toda a estrutura econômica do nosso estado, até porque está havendo muita migração de municípios menores para os maiores, criando programas sociais lá e tirando o futuro dos lugares pequenos. Participaram da abertura dos eventos autoridades, palestrantes e pesquisadores da área. Após a solenidade, houve uma apresentação artística da Orquestra de Sopros de Nova Prata. Com o tema Florestas e Sociedade, o Congresso oportunizou a discussão da relação das florestas com a sociedade, com o meio ambiente e com a economia. Entre os assuntos em destaque esteve a importância do licenciamento ambiental. Ele tem que ser visto como uma ferramenta, como um grande instrumento, não apenas só para autorizar a atividade, mas um instrumento para fazer gestão. Com base no licenciamento, com base nas licenças ambientais, nos estudos de impacto ambiental, nos seus relatórios, o Estado tem que se apropriar disso para fazer gestão. Porque o objetivo exatamente é o quê? Licenciar uma atividade que ela poderá impactar o ambiente, poderá trazer alguma consequência, mas a minha preocupação é que ela, no futuro, ela seja uma atividade sustentável e, no futuro, reduza qualquer risco de impacto e oportunize uma qualidade de vida melhor. O manejo e a dispersão de pinos também foi destaque na apresentação do professor da UFSM Campus Frederico Westphalen, Rafaelo Balbinotti. Ele apresentou um projeto de fazenda modelo Flopau. Pinos é a segunda espécie mais plantada no Rio Grande do Sul e a legislação está sendo construída de maneira praticamente trancar o setor ou dificultar muito mesmo a atividade, a continuidade da atividade. Então, no Congresso Florestal, é fundamental discutir isso e foi discutido com quem realmente está decidindo isso, que é a SEMA, a FEPAM, o órgão estadual do meio ambiente. Já no primeiro Fórum Sul Brasileiro da Engenharia Florestal, estiveram em discussão a regulamentação e o controle do exercício profissional do engenheiro florestal. Um dos painéis sobre as atribuições do profissional da área foi apresentado pelo professor Edner Baumhardt e foi debatido com representantes do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. Hoje em dia existe uma sobreposição de atribuições profissionais, entre várias profissões. E a engenharia florestal precisa ocupar seu espaço. Eu sempre digo que nós temos que continuar trabalhando na área de elaboração do projeto, mas participar da execução. Participar da fiscalização, do controle, de auditoria das obras. Durante os eventos, diversas novidades tecnológicas foram apresentadas. Uma delas foi o maquinário do setor madeireiro. Alex Chagas, técnico mecânico, explicou todo o processo realizado pela máquina. Começa com a tora indo para a máquina. Depois, o sistema hidráulico levanta a tora, realiza o giro, corte da costaneira e forma cubos. E ainda realiza o melhor aproveitamento da madeira. Unia o conhecimento teórico com a prática. A gente tem um equipamento que pode otimizar bem essa cultura. Durante o evento também houve a exposição de posters, um espaço que ajudou na circulação e divulgação dos projetos e trabalhos do meio acadêmico. Acadêmicos de diferentes universidades tiveram seus trabalhos avaliados por professores e pesquisadores da área. Também é importante a gente estar aqui, cada um divulgando o seu trabalho, para todos poderem ver, né? Também é uma forma, também é gratificante para a gente estar expondo o que a gente fez, né? Estão surgindo novos futuros estágios e também possibilidades de emprego. As palestras também, os professores são os principais da área florestal, então nós somos extremamente orgulhosos de estar aqui. Durante os 4 dias de evento, a UFSM Campus Frederico Westphalen contou com um amplo espaço para divulgar o curso, bem como realizar cadastramento para estágio com empresas. A Semana Acadêmica da Engenharia Florestal realizada aqui em Nova Prata está sendo muito importante para a divulgação do curso, principalmente porque teve o stand aqui da UFSM divulgando todas as particularidades que o curso tem,
sobre cada setor que interessa a área dos alunos que queiram vir ingressar na universidade. O evento teve equivalência a uma semana acadêmica. O espaço foi organizado pelo coordenador do curso, Edner Baumhart, e pelo chefe de Departamento de Engenharia Florestal do campus, Rafaelo Balbinotti. E somos a única escola presente de maneira significativa, com 8 professores e 136 alunos. Então a academia está aqui. E o contato dos professores com os antigos colegas que trabalham nas empresas, isso é saudável, né? Gera contato, gera possibilidade de estágio para os alunos, de pesquisa. Como uma forma de motivá-los a entrar em contato com as diferentes modalidades, as diferentes pessoas, personalidades do setor florestal e mesmo uma forma de entrosamento entre os acadêmicos. Né? Em meio ao espaço destinado aos estandes de exposição de empresas e universidades, encontramos dois egressos do curso. Trabalhar, trazer uma mente jovem, um jeito novo de pensar para a consultoria. E, consequentemente, depois para o inventário florestal. Pelo curso ser na mesma cidade da empresa, né, que eu trabalho, eu acredito que isso facilitou até pela gente conhecer o pessoal, os diretores da empresa e até na própria universidade eu tive um certo contato, participava no grupo de pesquisa. Acadêmicos da UFSM Sede Santa Maria também representaram o curso no evento. Música.